I strongly believe Albert's research must stop. Light! We can't build the future on your empty optimism. Say what you will. I cannot agree to this. Please listen. No, you listen to this! At every turn, you've ignorantly blocked my research! Mr. Wiley, control yourself. I see the committee is in agreement. And so, the department chooses Thomas Light's research into robots with independent thought. Thank you, everyone. Why? Why are you fools so blind? One day, Light. One day the world will know I was right all along. Bad memories make the worst dreams. A genius of my caliber needs sleep to keep his brain in gear. Wait. That research from my youth. Yes, now I'll show you, Light. Fala aí, cogumelos! Tudo beleza? Aqui quem fala é o seu amigo Guilherme Ozzer. Eu trago mais um vídeo aí, na verdade, o começo, né, da minha série do game Mega Man 11. Disponível para um monte de console diferente. Eu resolvi jogar no PlayStation 4 por causa da qualidade de imagem e também porque o PlayStation 4 estava no meu estúdio e meu Nintendo Switch não estava, tá? Então eu peguei nesse console. Já começamos aí com legendas, né, cara? Espero que tenham ficado boas. E nós vamos começar então essa série aí deste game maravilhoso. A série Mega Man, ela vem desde a época do Nintendinho, tá? Pelo menos até onde eu me lembro, vem de lá. E naquela época, eu não tive o Nintendinho. Eu acabei jogando só a partir do Mega Man 8 e também do série Mega Man X. Então, esse Mega Man 11 aqui diz que vai agradar gregos e troianos, ou seja, tanto quem é fã do Mega Man normal quanto do Mega Man X, né? O X. E eu estou super emocionado aí no lançamento da Capcom. Achei meio caro, tá? Vou ser bem sincero. $30 eu achei um pouquinho caro. Acho que esse jogo é um jogo de $20. Mas vamos ver se ele vale tudo isso, né? A gente pode até dar uma olhada nas opções aqui, ver se tem alguma coisa de linguagem. Ó, tem as linguagens aqui, ó. Então tem francês, tem italiano, tem alemão, tem espanhol, tem, sei lá, chinês, coreano, japonês e inglês. Não tem português, é claro que não tem. Porque nós somos idiotas. Temos aí as configurações de som, de brilho, de controles, e é nóis. Bom, então, resumindo aí, confirmado, não tem português. Vamos agora pro New Game e vamos ver como é que vai funcionar. O pessoal tá dizendo, tá, que o jogo tá muito difícil. Muito difícil. Então, eu vou botar nesse casual. Para aqueles que amam Mega Man, mas não jogam faz tempo. Esse é o meu caso, beleza? Sem chorar, quer ver negócio hardcore, tem outros canais pra ver, mano. Casual aí. All systems nominal. You're in great shape, Blockman. All thanks to you, Doc. You built me rock solid! Well, I can hear the construction yard calling. Block out! Good luck out there. Roll, how many checkups are left? Let's see. We just finished with Block Man. That leaves Torch Man, Acid Man, Impact Man, Bounce Man, Fuse Man, Tundra Man, and Blast Man. Just 7 to go. Oh, brother, there's no end to them. Doc, how about giving your favorite assistant a break? I don't need a break, Otto. You know, for a robot, you sure do complain a lot. Now let's crank it up a gear. Oh, I ain't a machine. I mean, I am, but still. Mr. Torchman, please proceed to the... Oh, earthquake! What? What on earth? Roll! Otto! Hurry to me! Splendid to see you again, Light! Wiley! Doctor,
What's going on? Stand back, everyone. I'll handle this. Mega Man! This is no time for your heroics. I've simply come to give Dr. Light a message. Then kindly be quick about it. Of course. You see, I recalled some old research. The very invention you so coldly crushed when we were students together. Or has your memory failed you? Our university days. A device. It can't be. Oh, but it can. Your objections wouldn't stifle me forever. I have perfected my design. And now we'll see who was right all along. Dr. Light, what's the ruckus? Hmm? Perfect timing. The lot of you will make excellent test subjects. Wow! Who are you calling test subjects? Quickly! You must all run and hide! Too late! Be here! My robots! Over here, Light! That speed! What have you done? Dang it! Nobody blocks Black Man! Let those robots go, Dr. Wily! I have a better idea! At last, the world will bow down to the genius of Dr. Wily! Doctor, I'll go after Wily! Wait, Mega Man! Wily's invention is called the Double Gear System. It's designed to push robots far beyond their normal strength and speed. If he really has completed it, I'm afraid you won't stand a chance. But we can't just let him get away! Mega Man, I can tell you won't be stopped. Very well. This is the prototype double gear system that Wily developed back at Robot University. If I install this into your circuits, you may be able to stop him. But it's dangerous. Double gear places great strain on robot systems. I can take it, Doctor. I want to do this no matter the cost. Hook me up! As you wish. The installation will take some time. There's a lot of work to do. Double gear system is fully installed. Mega Man, rise and shine! Go get him, Mega Buddy! And remember, your old pal Otto is here to help out! Mega Man, that dirty Wily won't know what hit him! Mega Man, you're doing a noble thing. Be careful out there. Doctor, roll. Otto. I'll be back soon. É, galera. E aí eu tive que legendar tudo isso, né? Ai, pena. Deve ter atrasado o vídeo. Vamos dar uma olhada aqui. O que, que é isso? Tá. Pressione o R2. R1 para ativar o Speed Gear. Para se mover mais rápido. L1 para ativar o Power Gear. Que acaba ferrando tudo muito rápido. E pode, digamos assim, superaquecer tranquilamente, né? Tá bom, exit, tá bom assim, já entendi. Tá, agora nós temos que escolher, né? Então, normal. Temos aí 8 inimigos do Mega Man que eram amigos. E vamos começar pelo óbvio, o Block Man, que eu acho que todo mundo vai começar por ele, né? Block Man. Ready? Rumble. Vamos lá, galera. É, parece um pouco difícil, né? Mas o procedimento é muito simples. Muito, muito simples. Ai. Me dá vidinha aí! Ah, eu ia usar meus gears, velho. Olha os bichos, olha os bichos vindo, moleque. Gear.
Ah, superaqueceu meu sistema, mas derrotei ele. Bullseye! Troféu conquistado. É nóis! Ai, achei que era um itemzinho pra pegar. Vou destruir tudo. Tá bonitaço o jogo, cara. Ai. Bicho nojento. Tome isso. Ai, maldita. Piranhuda, sobe aí. Tá atrás da webcam, né? Inclusive cortei o cabelo, vocês perceberam aí, né? Não, ninguém percebeu. Ninguém se importa, seu bicho. Tome. Haha. Ah, eu sou muito bom. Toda a jogabilidade tá ótima pra mim, cara. Por enquanto tá ok. Tem mais parafusos lá em cima. Boa! É, aprendendo a usar os gearzinhos, né, cara? Nem sei pra que serve esses parafusos, mas eu peguei. Explode tudo, Jesus! Ai! Droga! Me esqueci disso, né? Vamos lá. Ready? Go! Ah, Jigshaw! E vamos pegar aqui. Tem que eliminar todos, né, cara, que estiverem voando. Senão já era. Eu não tenho dash? Não? Isso é ruim, hein? Nossa, que droga, hein? Não sabia não. Ui! Falou! Eita, mini boss! Ui! Tem que ser no slow. Ai, nossa, é difícil mesmo, cara. O pessoal tava certo. Ui! Eu não quero morrer. Pronto. Vidinha? Não? Sem vida, né? Vamos de longe. Isso. Tu não consegue também, cara? Ele nem sequer tenta. Ah, nem na lentidão eu consigo. É, não vai dar pra pegar. Chuva ruim. Tá, calma. Dá pra ir por cima, né? Ou melhor, fazer ele descer. Corre. E vai. Nem todos acho que vale a pena atacar, né? Tem itemzinho ali. Caraca! Meu Deus! Ah, eu tenho que aprender a dar o dash. Tem que ter, cara. Pera aí que eu vou descobrir. Meu Deus, tá difícil mesmo. Ah, tá, pra baixo é X. De ruim. Que burro, que otário. Desculpa. Ai, meu. Que saco, cara. Que droga, velho. Pô, velhinho. Vamos fazer o sistema. Não. Só você que gosta desse sistema nojento. Incêndio no canavial. Ei! Vai embora. Errou. Só corre. Ui. Passou. Esse aí passou, esse aí passou, esse aí passou. Pena aqui que não tem save state. Lixo. Guilherme Osso, porcaria. Sabe nem jogar. Ei! Nossa, calma. Tem que detonar aquele bicho ali. Aqueles bichos, né? Pronto.
Pronchozinho, nosso Mogatu. Prontinho. Caraca, eles continuam vindo. Tá aí agora? Olha isso, cara! Que isso? Que jogo nojento! Tá difícil pra caraca! Quero ver derrotar o chefe, né? Eu vou morrer umas mil vezes. Quero ver ele virar o vídeo a tempo, né? Saiam! Desconectem, desconectem! Cornal! Cornutos! Socorro! Não! Meu Deus! Que inferno! Que sistema de colisão nojento, cara! Tu encosta e tu já cai! Head Akai! Conquiste o Kailu! Sobe rápido! Sobe de novo! Ih! Ah, três pássaros, uma pedra! Ah, mano! É aquela nossa... Dois coelhos com uma cajadada só, né? Ui! Termina a fase maldita! Peguei um checkpoint só, cara. Vocês acreditam nisso? Eu acredito. É verdade. Vai pra cá, não! Cara, não vai dar nem pra chegar no começo da no chefe. Quero ver... Cara, vamos ver se vai ter série disso aqui, né? Porque, meu Deus. Fazendo a Twitch isso aqui. Tá difícil pra um caraca. Calma que ficou lá. Tem que parar o superaquecimento. Power Gear. Speed Gear. Pronto, ó. Não. Volta aqui com a vida. Não, maldito nojento. Ah, que sacanagem isso aí, cara. Ai, meu... Sacanagem, velho. Ô, brother. Ô, camarada. Ô, chapa. Chapapá. E tu para com esse negócio. Ah, que beleza. Cornutos. Pronto, quebrou. Ah, não. Droga, não deu. Zero vidas. Agora tu não tem a vida, né, seu nojento? Agora não tem. Agora eu tô ferrado. Agora fiquei doce comendo cogumelos. Tô tirando onda de Yoshi amarelo. Vou ter que ficar bom nesse jogo nojento, senão eu não termino nem a primeira fase. Por isso vai atrasar a porcaria da live. Mas que droga, bem hoje eu tinha que escolher cortar o cabelo, né? E chegar mais tarde no estúdio. Acadêmicos do Tucuruvi. Nota 14,5.
Vai, Mega Man, vai mais rápido. Eu consegui. Energy Tank. Corta pra mim. Estamos de volta, galera, e meu Deus, que jogo mais difícil. Sério. Vou pegar. Tem que esperar recuperar, peraí. Quase. É assim que tem que pegar, né? Isso aqui é muito arriscado, porque a chance de morrer é muito alta. Não. Atrasado demais. Espera. Não. Eu vou pegar ainda, cara. Não quero saber. Eu espero o cooldown, cara. Nem que vocês precisem cortar pra mim aí pra eu pegar o negócio. Peguei! Um Energy Tank. Beleza. Deixa eu ver se dá pra ver ele. Energy Tank. Beleza. Ai, meu Deus. E não acabou ainda essa bagaça. Não! Calma. Não deu. Ah, não. Bah, ferrou. Já sei o que é. Apenas chorarei. Chorarei litros. Ah, não, é isso aqui. É, mas assim não vai dar, rapaz. É, aqui não dá pra sobreviver assim, não. Sai daqui. Não! Tá, é oficial, não tem série dessa bagaça, cara. Não tem como, sério. Ou eu sou muito ruim, velho. Mas, sei lá, eu vi todo mundo falando que tava difícil. Ô, joguinho difícil do caramba. Do meu Jesus. Acho que eu até já entendi. É, só que não é pra errar, né, burro? E morre de novo. Porque é trouxa. O que, que adianta ter Energy Tank se morre? E uma droga de um par de meias. Eu espero que aconteça um terremoto. Tem que ser daqui, tem que fazer a sequência direto de pulo. Nossa, me salvei, não acredito. Uma sorte mitológica. Tá. Sai. Não! Ah! Calma! Não precisava nem usar o Speed Gear, né? É só ter um pouquinho de coordenação. Cara, não acaba essa fase? Que inferno! Vem, Tom. Calma.
Toma! Que nervoso! Me dê motivos pra ir embora. Não vejo a hora de te perder. Me dê motivos. Ah, nessa hora devo ir embora. Como sofri. É, Tim Maia, cara. Dá pra subir na ponta da escada, tá certo? Ah, isso aí eu não quero, cara. Pode fugir, chato. Agora é o chefe, sério. Com uma vida. Ah, mas tu vai se ferrar, cara. Mas tu vai se ferrar, velho. Block Man! Olha o HP dele! Ah tá, por isso que tá no casual. Que isso? Que isso? Corta pra mim. Estamos de volta, galera, e vamos pro round 2 da batalha. Agora eu cheguei com 4 vidas, velho. E aí? Você tá me xingando, cara? Tô. Shoutomon! Cross! Five! Meu Deus!
Esqueci que eu tinha os Energy Tanks. Que ruim! Toma! Seria derrotado? Eu acho que não! Ah, é? Toma! Mega Man vai comer o seu imposto de renda. That's right, Mega Man. Conseguiu uma nova arma, largador de blocos. Vamos lá. Isso, ó. Que loucura esse poder, cara. Bom, pessoal, o que eu queria mostrar pra vocês é só isso. Se vocês gostaram deste vídeo aqui do Mega Man 11, e cara, se vocês querem série, deixem o like, deem o gostei, deem o joinha, mano. Tentar bater os 3 mil likes pra continuar essa série aí, ou por aí, meu amigo, tá bom? Obrigado, beijo, até mais, take pra live. Falou, fui!